Hello, children. How are you? Fine. Yes. Jungle Fun 1. Richmond Publishing, 2011. 1.1. Hello. Hello, hello, everyone. Hello, hello, everyone. Hello, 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 everyone. Hello, hello, everyone. Yes. Hello, kids. How are you? Fine. Yes, I'm fine too. Thanks. Very good. I am Roberto, your English teacher. Yes. Muito bem, turminha do Pré-2. Tudo bom com vocês? Yes, very good. Bom, turma, hoje nós temos aqui um assunto a falar que nós já falamos antes, mas vamos lembrar para a gente não esquecer, não é verdade? Porque tudo aquilo que nós queremos, que nós desejamos, com vontade, nós temos que trabalhar, estudar em cima para não esquecer. Então, assim é a língua inglesa. Nós temos que praticá-la todos os dias para que nós não a esqueçamos. Não é verdade? Então, vamos lembrar que quando nós falamos algo grande, grande, nós chamamos de big, big. Yes, tudo aquilo que é grande nós chamamos de big. Yes, very good. Big. Agora, o que é pequeno? Yes, a gente chama de little. Big, little. Vamos repetir com o tio Roberto? Big, little. Yes, então não podemos esquecer, tá? Big, grande. Little, pequeno. Big, little. Yes, very good. Observem aqui a diferença. Ó, nós temos o meu amigo dog e o meu amigo dog. Temos dois, two dogs. Qual é o big aqui? Este aqui é o big dog. E qual é o little dog? Here, yes, é o little dog, yes, big dog, né, é um cachorro grande, e aqui é o little dog, ele é pequeno, that's okay, big dog, cachorro grande, little dog, cachorro pequeno, então é sobre isso que nós vamos falar agora, yes, come with me. Observem que aqui na nossa atividade de hoje, nós temos um monte de imagens, não é verdade? Nós temos aqui uma cama, uma mesa, uma banheira e um sofá. Mas observem que nós não temos apenas uma, nós temos dois objetos de cada um que eu acabei de falar. Então, olha só, nós temos uma big mesa, uma big table e uma little table. Yes, muito bem. Uma big table e uma little table. Quem lembra o que é table? Table é mesa. Yes, aqui, o que é isso? What is it? O que é isso? Alguém sabe? Alguém lembra? Bed. Uma cama nós chamamos de bed. Yes. Lembram quando a gente falou single bed? Né? É uma cama de solteiro. Double bed. Uma cama de casal. Mas vamos lembrar. Isso aí a gente falou na aula. Já faz tempo. Quando o tio Roberto estava com vocês na escola, né? Mas a gente, quando em breve vai voltar, vai falar tudo de novo, mas só para a gente lembrar: bed é cama. Bed, yes, bed. Vamos repetir com o tio Roberto: bed, bed, yes.
Então, eu já falei aqui, é o quê? Table. Big table, little table. Bed. É uma cama grande ou uma cama pequena? É uma cama pequena. Então, é uma little bed. Gente, tem a big bed aqui? Sim ou não? Yes. Quem falou yes? Very good. Está aqui, ó. A big bed. Então, little bed, big bed. Muito bem. Agora observem que aqui é um sofá. O que é o sofá? Sofá é o sofá. Yes, sofá, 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 sofá. Qual é o little sofá? Here. Qual é o big sofá? Here. Big sofá, vamos repetir. Big sofá, little sofá. Big sofá, little sofá. Very good. E aqui nós temos o quê? A banheira. A banheira, nós temos a grande e a pequena. Onde está a little bath? Onde está a little bath? Yes. Quem falou que está aqui? Ó. Very good. Little bath. Por quê? Porque a banheira é pequena. Cadê a big bath? Here. Yes. Big bath. Então, quais os objetos que nós falamos hoje? Bed. Bed. Table, bath, sofa. Vamos devagarzinho, mais uma vez. Bed, bed, yes. Table, table, bath, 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 sofa, sofa. Very good. Então, qual é a nossa atividade de hoje, turma? Qual é a nossa atividade de hoje? Bom, nós vamos fazer o seguinte. Observem que nós temos dois objetos idênticos. Só que um é grande, o outro é pequeno. Ou seja, um é big, o outro é little. Então, little bed, little table, little bed, big bath, little bath. Né? Olha grande e olha pequena. Né? Então a gente vai sempre ficar de olho nisso. Little é o que é pequeno. Big é o que é grande, ok? Então nós vamos sinalizar de que forma a diferença do big para o little. Nós vamos fazer o seguinte, tudo que a gente encontrar big, big, aqui, a gente vai pintar de red. Yes, red. O que a gente encontrar aqui big, vamos, então, a gente vai pintar de red. O que a gente encontrar little, little, então, a gente vai pintar de yellow, yellow. Repetindo, big, vamos pintar de red. Little, vamos pintar de yellow. Ok? Então, vamos lembrar as palavrinhas aqui que nós falamos hoje no nosso vocabulary. Yes. Ó, table, bed, sofa, bath, bath. Vamos lembrar que table, table é mesa. Bed, bed é cama. Sofa, sofa, sofá. E bath, bath é banheira. Bath. Yes, banheira. That's okay?
Então nós temos aqui a nossa atividade de hoje. Yes, red. Vamos pintar de red tudo que for big. Vamos pintar de yellow tudo que for little. E outra, nós não podemos deixar de praticar as nossas palavrinhas. Ok, children? Então, não deixemos de praticar. Temos que praticar. Assistam às aulas quantas vezes forem necessárias. Uma, duas, três, tá? Não tem problema. Está disponível no YouTube para você assistir quantas vezes quiser, tá bom? Então, é isso aí. Espero que vocês façam o dever com bastante atenção. Yes, children, that's okay. Very good. Muito bem, a nossa aula de hoje termina aqui. E o tio Roberto vai agora dar o goodbye. 1.4. Goodbye. Goodbye, Tommy. Goodbye, children. Goodbye, children. See another day. Bum, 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 bum. Bye bye, little doggy. Bye bye, froggy. Bye bye, galinha pintadinha. Bye bye, little doggy. Bye bye, big doggy. Bye, children. Yes.